Veja nesta edição, mais de 100 eletrodomésticos só podem ser comercializados com o selo do Inmetro. Receita Federal arrecada 5 bilhões e 82 milhões de reais em Belém. Para conseguir vaga no mercado de trabalho, jovens se profissionalizam. Técnicas experimentais de física e biologia fascinam estudantes. Reajuste das mensalidades escolares no Pará ficam acima de 7%. E as comemorações pelo aniversário de Belém começaram sábado e continuam durante essa semana. O Nazaré Notícias desta segunda-feira, dia 14 de janeiro de 2013, já está no ar. Olá! Com as liquidações em alta, a população deve ficar atenta porque 144 eletrodomésticos só podem ser comercializados com o selo de segurança do Inmetro. O comércio e a indústria foram notificados há 3 anos sobre as alterações. Nas prateleiras e seções de eletrodomésticos de algumas lojas de Belém, já é possível ver que os comerciantes estão seguindo à risca a nova obrigatoriedade do Instituto Nacional de Metrologia, Qualidade e Tecnologia Inmetro. O selo garante que esses equipamentos foram submetidos a testes de laboratório que atestaram sua segurança. A medida passou a vigorar este ano. Os aparelhos eletrodomésticos, eles têm que seguir a norma nacional. Foi dado um prazo de 2 anos para as indústrias, para os fabricantes, poderem se adequar à nova norma. Os aparelhos são avaliados em 3 aspectos. Elétrico, que não permite haver áreas de contato direto com peças eletrificadas. Térmico, que não entra em curto mesmo em altas temperaturas. E mecânico, que não quebra com facilidade. Para garantir que o consumidor possa comprar produtos com qualidade, ou seja, com o selo do Inmetro, o Instituto vai fiscalizar a comercialização dos referidos produtos. O Inmetro já está fazendo a fiscalização não só em Belém, como no estado do Pará todo. E todos aqueles aparelhos que forem pegos no comércio, na loja, esses aparelhos serão interditados, eles não podem ser vendidos. A mesma medida serve para tomadas e plugues, mais uma etapa da adequação ao novo padrão brasileiro de plugues e tomadas também começou este ano. As fábricas e estabelecimentos comerciais só podem produzir e vender eletrodomésticos com plugues de 2 ou 3 pinos, com certificação do Inmetro. O modelo foi desenvolvido pela Associação Brasileira de Normas Técnicas, ABNT, e obedece aos critérios segurança, adaptabilidade e custo. O terceiro pino funciona como fio terra e deve estar presente em aparelhos que podem provocar choques. O Inmetro verificou através de pesquisa de mercado que os plugues anteriores, ele colocava muito a exposição o usuário do equipamento à corrente elétrica, com grandes danos, às vezes, de pegar uma descarga elétrica ao usuário daquele aparelho ou colocar o plugue na tomada. Hoje, os novos plugues dão maior proteção ao consumidor. E depois desse prazo que nós demos, a partir de janeiro agora, é obrigatório. Todos os aparelhos eletrodomésticos, que seja nacional ou importado, eles são obrigados a ter o plugue de padrão nacional, que pode ser 2 pinos ou 3 pinos. E todas as lojas que estiverem comercializando fora do padrão, essas lojas, esses comerciantes vão ser multados, os aparelhos vão ser interditados e os fabricantes também vão ser multados. Isso é para a proteção do consumidor, para evitar esses grandes riscos, esses acidentes domésticos com aparelho eletrodoméstico que acontecia. As chuvas desse final de semana pioraram as condições das famílias que moram na zona norte de Porto Velho, em Rondônia, no conjunto Habitar Brasil. No local vivem 5 famílias. As casas estão localizadas em área de risco. O volume de chuvas de sábado acabou complicando ainda mais os moradores, que correm o risco de desabamento. No Acre, o nível do rio baixou e as autoridades respiram aliviadas. Na tarde deste domingo, o nível do rio diminuiu 20 centímetros em relação à medição de sexta-feira. De acordo com os pesquisadores, não ocorrerá transbordamento até pelo menos o próximo dia 20, quando será realizada uma nova avaliação. Já na ilha de Mosqueiro, em Belém, a maré realmente foi alta neste final de semana, mas o rio não alcançou o nível esperado pela Defesa Civil. O Corpo de Bombeiros não registrou nenhum acidente.
E a Receita Federal divulgou o valor de tributos arrecadados durante o ano de 2012 em Belém, R$ 5,82 bilhões. Cresceu aproximadamente 15% a quantidade de tributos arrecadados pela Delegacia da Receita Federal em 2012 na capital paraense. O crescimento registrado em Belém foi maior que a média regional de 19,16% e que a média nacional, que teve um aumento de 5%. O Pará também foi o único estado da segunda região fiscal que atingiu a meta anual de arrecadação, atingindo a marca de R$ 7,88 bilhões, com a soma dos resultados das delegacias de Belém, Marabá e Santarém e das inspetoras do Porto e do Aeroporto. Entre os estados produtores de carne, o Pará é o maior em extensão territorial, mas ainda não possui um polo industrial voltado para a cadeia da carne produtiva. A estimativa é que entre 2013 e 2014, o estado atraia investimentos e agregue valor aos produtos locais exportados in natura. O Pará possui o quinto rebanho do país, com quase 19 milhões de cabeças. O plano do polo industrial da carne bovina é coordenado pela Secretaria de Estado de Indústria, Comércio e Mineração. A nova carteira de pescador profissional começou a ser entregue. O documento permite o acesso a programas do governo e benefícios trabalhistas. O objetivo é desburocratizar o acesso dos pescadores aos benefícios e, principalmente, evitar fraudes. A repórter Carolina Guimarães tem mais informações. O novo documento de identificação dos pescadores profissionais começa a ser distribuído. Os 100 primeiros documentos serão distribuídos pelo Ministério de Pesca e Aquicultura nas colônias do Distrito Federal. Neste ano de 2013, cerca de 1 milhão de carteiras serão distribuídas em todo o país. Para conseguir o documento, o pescador precisa atualizar os seus dados perante o Ministério de Pesca e Aquicultura. A carteira tem validade contínua e não precisa ser renovada. Carolina Guimarães, para o Nazaré Notícias. Agora uma boa notícia para os consumidores. Foi aprovada a lei que renova a concessão do setor de energia e permite o barateamento da conta de luz dos brasileiros. As medidas previstas na lei, publicada hoje no Diário Oficial, vão levar a uma redução média de 20% na tarifa de energia a partir de fevereiro. A cada dia, a disputa por um espaço no mercado de trabalho está mais competitiva. A profissionalização tem sido a opção de muitos jovens. Em Belém, o Núcleo de Qualificação Profissional atendeu em 2012 mais de 800 pessoas. Ao total, são cerca de 11 cursos profissionalizantes, entre eles almoxarifado, reposição de mercadorias, produção e promoção de eventos. São 60 vagas disponíveis, sendo 20 para cada curso. Nesta sala, os alunos recebem instrução sobre o curso de contabilidade básica. Rodrigo Miranda é formado em administração, mas decidiu fazer o curso. Porque eu acho que faltava só esse curso para complementar o meu currículo, né? Que é no caso que eu almejo a área de administração. Então, é interessante eu cursar esse curso de contabilidade básica, justamente para buscar maior expectativa no mercado de trabalho. Aos 25 anos, Ivone Pantoja busca valorizar ainda mais o currículo profissional. Está há 2 semanas fazendo o curso de operador de caixa em informática básica. Hoje em dia pede que o profissional esteja qualificado e é uma oportunidade que eu vi de me qualificar, então eu aproveitei. A atenção por parte dos alunos é redobrada na hora das explicações do professor. O princípio básico de trabalhar como operador de caixa. E vai ter também informática básica e um pouco de avançado para que eles tenham mais noção de como trabalhar no mercado de trabalho e também na parte secretariada. Os cursos possuem carga horária de 120 horas aula e acontecem nos 3 turnos, no Núcleo de Qualificação Profissional da CETER, localizado no centro da cidade. Para beneficiar o maior número possível de pessoas, a CETER, junto com o Profaz, disponibilizam polos no IESP de Marituba, Sacramento, Terra Firme, UFRA e o FPA. O procedimento é vir até a casa, portando seus documentos, identidade, CPF, comprovando de residência, todos os originais, não precisa de xerox, e manifestar o interesse em algum curso, tá? Caso não haja, no momento, o curso que a pessoa deseja, mas ela deixa já a inscrição, assim que abrir a vaga, nós entramos em contato. No curso de culinária, os alunos demonstram interesse pela arte de confecção de bolos e docinhos. A meta este ano é de qualificar mais de 30 mil alunos. E o reflexo disso
pode ser visto no aumento de novos postos de trabalho. Ano passado, foram gerados 50 mil. Hoje o mundo exige as pessoas mais qualificadas, mais preparadas para serem inseridas nesse mercado que está hoje expansivo e está muito procurado. Então, o curso de qualificação só vem agregar valores, só vem, na verdade, agregar mais conhecimento às pessoas. O governo federal deve investir mais de 440 milhões em melhorias nos aeroportos do Pará. Dentre os investimentos e melhorias previstas pela Infraero na Regional Norte, estão a implantação de módulos operacionais em Altamira, a atualização do sistema de segurança e a implantação do monitoramento de veículos no Aeroporto Internacional de Belém. Física e biologia foram abordados de maneira dinâmica e criativa no Centro de Estudos Sociais e Educação da UEPA. Estudantes ficaram fascinados com as técnicas experimentais. Com o tema Física da Vida, a primeira feira experimental de Física e Biologia mostrou atividades experimentais, culturais, oficinas e exposições de vídeos. Na programação, demonstrações de artes marciais e esportes paralímpicos, entre outras atrações. Samantha Kemmel, de 18 anos, está no segundo semestre do curso de Ciências Naturais e explica para os visitantes do evento o efeito da física durante os esportes e artes marciais. Mais a questão dos órgãos, né? Porque nós mostramos um pulmão, nós mostramos o funcionamento do coração e eles perguntam muito a questão dos órgãos, o que acontece com o órgão, questão da fisiologia, assim, dos órgãos mesmo. Foram abordados temas como a física dos esportes, a física dos movimentos, a física do sistema circulatório e respiratório. A primeira feira ela surgiu na ideia de fazer a culminância das disciplinas de temas de física 1 e temas de física 2 para os alunos de química, de licenciatura em ciências naturais com habilitação em química da Universidade do Estado, como parte da sua avaliação final do semestre de 2012, do segundo semestre de 2012. Arthur Fernandes cursa o segundo semestre de licenciatura química e repassa aos alunos visitantes o que aprendeu. Nós trouxemos aqui uma cadeira de roda e um tapete para nós simularmos justamente a diferença de atrito no piso mais rugoso e no piso mais liso. No piso mais rugoso, vai exigir do atleta aplicar uma intensidade maior nas rodas, porque devido ao aspecto do piso. E para quem prestou atenção na explicação, sai da feira com conhecimento a mais. Deu para aprender bastante, tanto que dá para a gente levar para a sala de aula tudo que a gente aprendeu aqui. Foi apenas um dia de feira, mas o suficiente para que alunos e visitantes trocassem experiências por meio do conhecimento. Eles são futuros professores e a gente acredita que esse tipo de atividade contribui significativamente para a formação desses futuros profissionais, né? Para que tenham uma atuação onde eles vão desenvolver suas atividades docentes de uma forma mais contextualizada, prática, dinâmica. A coordenação da feira já pensa na segunda edição do evento. A gente vai agora incluir definitivamente a química também. A gente pretende incluir a química porque é uma feira só de física e biologia devido às duas disciplinas. Mas no próximo semestre a gente vai fazer a interação também com o professor de química para que a gente possa fazer uma feira mais abrangente. E que não seja feita só em um dia, mas sim em vários dias ou dois, três ou uma semana, quem sabe, para que a gente possa proporcionar ao paraense e ao turista também essa possibilidade de conhecer um pouco mais do que está sendo desenvolvido na universidade. E você acompanha ainda nesta edição, reajuste das mensalidades escolares no Pará fica acima de 7% e as comemorações pelo aniversário de Belém continuam durante esta semana. Foi definido o valor do reajuste das mensalidades escolares no Pará, 7,4%. O percentual foi definido na última sexta-feira e valerá a partir de fevereiro. O reajuste corresponde ao valor da inflação data base de março a dezembro de 2012, que ficou em 6,2%, acrescido de 1,2%. Ele foi fechado em uma reunião entre PROCON, DIEESE, OAB e representantes de escolas, pais e alunos. Para a negociação, foram levadas em consideração as variações do Índice Nacional de Preços ao Consumidor. O reajuste entra em vigor a partir de fevereiro.
E a Escola de Teatro e Dança da UFPA abre inscrições para o processo seletivo do curso técnico profissionalizante 2013. Existem vagas para ator, cenógrafo, figurinista e intérprete. A repórter Caroline Guimarães tem mais detalhes. Serão ofertadas 30 vagas para cada curso. A seleção para os cursos de ator, cenografia e figurino será dividida em duas etapas, uma prova escrita e uma prova prática. Já a seleção para o curso de intérprete criador em dança será dividida em três etapas, uma prova escrita, uma prova prática técnica e uma prova prática criativa. As inscrições podem ser feitas no site www.portal.fpa.br até o dia 16 de fevereiro. Até A taxa de inscrição é de R$40. Caroline Guimarães para o Nazaré Notícias. O Instituto de Pesos e Medidas do Estado de Rondônia encerra hoje as inscrições do concurso público para 66 vagas de nível médio, técnico e superior. Os salários vão de R$ 800 a R$ 2.400. Os cargos de nível médio são de especialista em metrologia, agente de atividades administrativas, técnico em contabilidade e técnico em informática e motorista auxiliar. Os cargos de nível superior são de controlador interno, inspetor de atividades de campo, administrador, assistente jurídico, comunicólogo, contador, economista e gestor em recursos humanos. As inscrições podem ser feitas pelo site funcab.org. Neste final de semana, Belém completou 397 anos. Pela cidade, foram muitas programações para festejar a data. A manhã de sábado começou animada na capital paraense. Às 9 horas, aconteceu a missa em ação de graças pelos 397 anos de Belém, na Igreja da Sé. O arcebispo metropolitano de Belém, Dom Alberto Taveira Correa, presidiu a missa, que contou com a presença do prefeito de Belém, Zenaldo Coutinho, e de muitas pessoas que fazem a história da cidade das Mangueiras. Se alguém vê seu irmão cometer um pecado que não o conduza à morte, reze. E Deus lhe dará a vida. Nestes quase 400 anos de história, foram muitas as orações e os pedidos. Ante o compromisso de servir ao povo, supliquemos confiantes. Ajudai-nos, Senhor, a anunciar o vosso reino. Após a celebração na catedral, o arcebispo metropolitano de Belém, junto com seu bispo auxiliar, o governador do estado e o prefeito de Belém, seguiram para a igreja de Santo Alexandre, onde após um ato litúrgico foram entregues uma imagem de Nossa Senhora do Rosário e outras duas de Nossa Senhora da Conceição, todas produzidas no século XVIII, presentes para a cidade de Belém. Querida Belém, meus cumprimentos pelo aniversário. E feliz festa para o coração desta cidade que eu amo tanto. Garanto-lhe que na missa rezei muito pela cidade e pedi a Nosso Senhor, por meio de Nossa Senhora de Belém, que abençoe, ilumine e conduza toda a administração, todo o governo desta cidade que muito merece do nosso coração. Quero desejar um parabéns a cada pessoa que mora nessa cidade, que ama, que gosta, que curte Belém. E desejar que todos nós possamos juntos nos dar as mãos para a gente fazer a Belém uma cidade limpa, uma cidade agradável, uma cidade segura. Se cada um fizer a sua parte, a gente com certeza vai ter uma cidade melhor. Desejando a todos os paraenses, desejando ao Zenaldo, que inicia uma enorme tarefa com grandes desafios, todo sucesso e, sobretudo, toda a sabedoria para conduzir a nossa cidade junto com cada uma das pessoas que escolheu essa terra para viver e para construir o seu amor, a sua família, a sua vida. Desejar a todos uma vida de paz, tranquilidade, mas sobretudo a construção de uma cidade mais feliz. A solenidade em homenagem a Belém encerrou na Praça Frei Caetano Brandão com entrega de medalhas de honra ao mérito. Entre os contemplados estava o bispo auxiliar da Arquidiocese de Belém, Dom Teodoro Mendes. E
o espaço da Igreja de Santo Alexandre abriga o Museu de Arte Sacra do Pará, considerado um dos maiores do país. Para homenagear a capital, o governo do Pará adquiriu 3 novas imagens de Nossa Senhora e uma gravura italiana. Uma imagem de Nossa Senhora do Rosário e 2 imagens de Nossa Senhora da Conceição fazem parte agora do acervo permanente do Museu de Arte Sacra de Belém. As imagens foram apresentadas após um ato litúrgico realizado pelo Arcebispo Metropolitano de Belém, Dom Alberto Taveira Correia, na Igreja de Santo Alexandre. As imagens foram doadas pela Secretaria de Cultura e, junto com elas, uma gravura do pintor italiano Righini, que mostra Belém no período da exportação da borracha. Eu vejo como se ela estivesse voltando para o lugar certo, porque as 3 Marias, Rosário, 2 Conceição, no fundo a mesma Maria de Nazaré, a mesma da Santa Maria de Belém do Grão-Pará, são imagens do século XVIII que remetem ao período áureo da vinda do irmão do Marquês de Pombal para ser governador do Pará. É um momento de grande florescência cultural e econômica da região. A Igreja de Santo Alexandre é um dos maiores museus de arte sacra do país. A incorporação dessas novas imagens enriquece ainda mais a história da igreja em Belém. Penso que, de início, Belém ganha em conservar um patrimônio tão rico e de poder contemplar nesse patrimônio a sua história, a sua cultura, a história da piedade, a história de um povo como nós somos. E isso enriquece enriquece nosso patrimônio museológico. E as homenagens pelo aniversário de Belém não terminaram. Na Estação das Docas, a exposição Belém da Memória continua aberta à visitação. São 35 imagens e textos que retomam a história da capital paraense. A exposição Belém da Memória nos remete a uma viagem ao passado, nos fazendo entender o presente e projetar o futuro da capital paraense. São 35 imagens, como a Igreja das Mercês, o Paris na América feito com mármore português, a Igreja do Carmo, o Grande Hotel Belém de 1927, entre outras. O projeto Belém da Memória foi implantado em 1999 pelo Núcleo Cultural Casa da Memória da Universidade da Amazônia, UNAMA. Aos 48 anos, Leia se considera uma apaixonada pela cidade e sempre que pode prestigia exposições sobre a terra morena. Isso aí é uma riqueza nossa, que os nossos governantes jamais devem esquecer, devem focar muito, porque tem no Ministério da Cultura, no Ministério da Educação, investir na educação para os jovens, para esse povo aqui amado de Belém, que eles aprendam a enriquecer e valorizar a nossa riqueza que temos. Belém é muito linda, precisa cada vez mais ser amada. Eu amo Belém. O projeto abriu para a cidade um espaço que não é apenas de saudade, possibilitando uma visão mais ampla da realidade em que se vive, ao mesmo tempo dando para preservar as belezas que o passado construiu. Andando aqui pelos corredores da exposição Belém da Memória, a gente observa que os visitantes são atraídos pelas imagens e pelos textos poéticos e saudosos. Eu acho muito interessante porque a gente tem que divulgar a nossa cultura, a nossa cidade, e eu acho um espaço muito válido aqui na Estação das Docas, iniciativa do Governo do Estado, da Prefeitura, fazer esse tipo de evento, porque mostra a memória do nosso povo, a memória, isso é muito importante, fazer esse resgate, para a gente saber a riqueza que nós temos aqui no nosso estado. Algumas imagens mostram a cidade na década de 1870. O objetivo da exposição é criar uma referência estética e poética do patrimônio histórico de Belém. Resgatar um pouquinho da memória dessa cidade através dessa exposição, que retrata com imagens os principais pontos arquitetônicos da cidade na época da Belle Époque, no auge da época da borracha.
Até o final de janeiro deve começar a funcionar a fiscalização eletrônica, que está sendo implantada em diversos pontos da rodovia BR-316. O objetivo é controlar a velocidade dos motoristas, principalmente no trecho que vai do quilômetro 0 ao 20, de Ananindeua a Benevides. Já foram instalados 22 equipamentos de fiscalização eletrônica, 8 radares fixos, além de controladores de sinal e lombadas eletrônicas. Os motoristas que não respeitarem os limites de velocidade, além de cometerem infração, vão pagar multa que varia de R$ 80 a R$ 570 e também acrescentar de 4 a 7 pontos à carteira de habilitação. E você poderá assistir às matérias exibidas no Jornal de hoje no Portal Nazaré. Basta acessar fundaçãonazaré.com.br ou entrar na nossa página no Facebook. O Nazaré Notícias de hoje fica por aqui. A gente se encontra amanhã na próxima edição. Até lá!